Estamos de volta. Esses caras tocam jazz, rock, Stratos Luna. Vamos aqui, olha quem tá aqui. Gustavo Santiago, Ricardo Santiago, Giovanni Santiago, Leandro Santiago. Vocês já devem ter percebido, todos eles são filhos do Emílio Santiago, não é isso? Adivinhou, quase. São todos parentes? Todos parentes. Eu, Ricardo e Leandro ali da ponta somos irmãos e o Giovanni é nosso primo. Caramba, tudo em família, velho. Em família. Se conheceram desde quando? Desde que nasceu. Mais ou menos desde que nasceu. Mas seu irmão desde quando? Eu, desde que eu tinha 2 anos. Ele, desde que ele nasceu. É. Você é o primeiro, então. Ele é o primogênito. Vocês tocam jazz rock? Vocês têm parente músico? Temos. Só tem parente músico. Só tem parente Todo músico. Todo mundo toca, é. E o pai do Giovanni é músico aí do Voluntários da Pátria, o Giuseppe, o guitarrista. E do nosso lado é músico amador que toca por hobby. Demais, cara. É, e vocês estão há quanto tempo com a banda? Olha, desde que a gente começou a brincar com os instrumentos, assim, a gente começou a tocar junto. E o Leandro veio um pouquinho depois. Mas então a banda tem aí mais de 10 anos, assim, se for pra... Caramba, mais de 10 anos, cara. Pra contar, assim. Vocês tocam... Pilantragem, foi meio pilantragem esses 10 anos aí, foi meio pilantragem. Ô, louco, porque... Mas tem sim. É verdade. Mas quantos anos vocês têm? Eu tenho 23, mas eu comecei a tocar com 7, 8. Com 7, 8? É. Caramba, véio. Tá vendo como é legal crescer numa família estruturada? Desde criança, você já tá encaminhado. É a gente tá até hoje aí se fudendo. Hoje nós faz show, se amanhã entrar embaixo, já estamos ferrados. Já era, velho. Não tem ninguém. É mendigo e day trader, né? Daqui a pouco nós estamos igual o Diguinho, mendigando doação na internet toda madrugada. Ah, não, é que eles financiam o meu trabalho, que por sinal é excelente. Porra, ó, desculpa interromper a entrevista pra isso. Ô, na boa, mas, velho. Parabéns pra mim pelo meu trabalho. Não, sério, velho, ninguém sério. Deu seu trabalho é só botar um terno e vir aqui fazer uma locução. Eu vi que você escondeu o pé agora. Você não pode pôr um sapato pra vir Mostra trabalhar. Mostra o pé aí, Diguinho. Você não pode pôr um sapato, velho. Qual é, velho? Que é isso, Diguinho? Achei moderno, a Lari nem sabe, você me falou. Vamos falar da banda, de onde vem só esse... destacar uma coisa, já que a câmera tá em mim. Olha lá, o Rick Moranis e o Rui Chapéu ali na ponta. É o Rui Chapéu Júnior. Fala uma coisa, de onde vem esse nome Stratos Luna? Então, a gente tocava só instrumental até agora. A gente tá começando a tocar com vocalista agora, é coisa nova da banda. Quem que é o vocal? O vocal não tá aqui hoje. É um projeto novo que a gente tá desenvolvendo. Que nem tá o vocal sabe, hein? Que existe. E a gente não contou pra ele. Nossa. Não aí... Bota a voz do Google Segredo. Pra cantar, né? É moleque vagabundo. Todas as músicas são autorais? São. Mas o Strato Luna vem da onde? Então, a gente queria um nome que não tivesse significado, fosse de... Abstrato. Da hora. E aí ficou esse nome meio estranho, que você pronunciou direitinho, geralmente a pessoa erra quando... O pessoal é burro. Entendi. Eu, graças a Deus, sou uma pessoa inteligente, eu leio livros. Boa, parabéns. Aí. Mentira! A gente não pode ficar incentivando a estupidez, não. Não. Quando tava passando a pauta, ele falou, quem é o Estreitos? Falou. É um filho da puta, hein? Você é um filho da puta. Pra caralho. É engraçado, hein, velho? Stratos tem a ver com violino, alguma coisa assim. É, tem a ver com violino? Stratos é de violino? Não, tem Stradivarius. Então, pra você ver como ele é burro. Stradivarius, Stratos. Strato é o que você põe de tomate no seu macarrão todo dia, seu gordo. Tentei Strato... ficar por cima e errei. Mas se ferrou, que vergonha, que vexame. Porra, mas vocês poderiam ter escolhido qualquer nome abstrato. Por que escolheram esse? Qual que seria melhor que esse? Baby do cara, Brasil. Poderia ser Vibes San Solaris. Ó. Oh. Você gostou do Luna, sério, mudou pro Solaris. É, foi legal. Foi isso que aconteceu. Ou Arietes Solaris. Porque, como foi meu raciocínio, o Stratos é um personagem do He-Man. E o Ariete também. E aí você tira o Luna, põe Solaris. Arietes Solaris, que achou desse? É. Tem uma sugestão, Roger? Não, soa bem. Arietes Solaris ficou muito bom. Eu. Viu? Bom, é, se fosse um remédio. Mais legal até. Mingau, gostaria que você desse um nome abstrato pra banda. A qual é, velho? Eu tô com sono. Nossa, ele tá cheirado. Hoje ele não vai render. Aliás, vocês são músicos, né? Vocês usam droga, velho? Não, que é isso? Eu sou bem sóbrio. Não, todo músico, vocês são claro sóbrios, né, velho? Somos. De onde vem a inspiração do som de vocês, já que vocês não usam drogas? Ah, vem de vários estilos, assim. Então, como você mencionou, o jazz rock, progressivo.
E a gente ouve até músicas étnicas. Eu toco sitar, música indiana e coisas eita, assim. Top. Então, vocês ouvem? Salada. Como que não usa droga os caras desses? Como que usa, Dani? Vocês ouvem de tudo, de tudo, de tudo? Eu tento ouvir de tudo, mas eu não posso dizer que eu gosto. Vocês já ouviram o Traje a Rigor? Quem? Não. O Traje a Rigor. Tô brincando, lógico. Que tipo de som vocês não ouvem nem a pau? Que vocês falam, isso a gente não toca. Ai, ai. Sertanejo. Sertanejo, vocês não gostam de sertanejo. Eles não gostam. Ele perguntou. Não, não vai pedir desculpa, não. Não vai... Cada um gosta do que quer. Vai, não é um crime não gostar de sertanejo. Aposto que o sertanejo também não ouve a música de vocês e ninguém fala... É verdade. É isso aí. Pau no funk, vocês gostam? Ah, eu gosto. Quando vai na festa, dá uns goles. É, no contexto. Não fico ouvindo em casa, mas no contexto... Entendi. Bom, vocês vão tocar qual hoje aqui? Você já tem clipe, essas coisas? A gente tem dois vídeos no YouTube da gente tocando, que a gente gravou ao vivo, e tem um clipe conceitual psicodélico que a gente lançou do... Um single que a gente lançou do ano passado. Eu quero ver um trecho desse clipe aí, tem? Caramba, Danilo, velho. Tem uma outra ideia de sugestão de nome. Não é tão abstrato, mas acho que tem a ver com a banda. Verde Stratos Luna, sertanejo, foda-se. Pô, legal! Você acha é mais concreto, é né? Concreto. Gostei. Eu ouço Maraísa o dia inteiro. Eu quero vocês cutucaram uma fera, viu? Toma cuidado. Olha aí, você não se meta na minha vida. O que você tá falando aí? O que você falou? Por que será? Porque a música é muito boa, muito qualidade. Em vez de Stratos Luna, o Roger tem sugestão, Luna, podia ser Struta Luna, que fica mais... Struta Luna. Struta. Acho legal. Luna é rap, né? É rap. Mas enfim, é rap. A gente tá pensando em vários nomes. Vocês não pretendem mudar o nome? Agora não dá pra agora uma é difícil. Bobagem a gente ficar pensando em vários nomes. Idiota mesmo. Vamos tudo escutar bem. Vocês tocando logo então, beleza? Vamos lá. Sim. Boa. Eu vou pedir que o Stratos Luna se posicione no centro do palco. E hoje, público brasileiro, vocês terão a honra de ver tocando nesse programa finalmente uma banda de verdade. Top. Anuncie eles, Diguinho. Quero agradecer a todos que me prestigiaram no ninguém dia de hoje. O programa é meu, só estão me prestigiando aqui. Ok, mas o momento é meu. Você já Obrigado. Uau! Vocês estão no meu coração.